Outros que agradecemos por ter colocado eles à frente de nosso município, que é um município abençoado pela luz. E nós queremos orar, Senhor, pelo prefeito, pelo secretário, pela vereadora, para que recebam de ti cada dia a luz maravilhosa do teu Santo Espírito, para dirigir com sabedoria e com graça a nossa cidade. Obrigado, Deus. Eu peço que esse dia a tua direção, que eles estejam guiados, guardados e protegidos, que eles venham ser protegidos pela tua mão, que eles tenham saúde, Senhor, que eles tenham, Senhor, cada dia mais a tua visão, assim como igreja do Deus vivo, nós de mãos estendidas, abençoamos eles, abençoamos os teus filhos, e que tudo seja para a tua glória e para o teu louvor. E pedimos um verão abençoado, um verão, Senhor, sem acidentes, sem violência. Deus, que a cidade de Tramandaí possa gozar de muitas bênçãos nesse verão. Nós, Senhor, abençoamos em nome de Jesus. Amém. Glória.